Fala aí galera, começando mais um vídeo aqui. E hoje a gente aqui pra jogar um jogo de barcos. Muito forte. Estamos quase ficando sem barco. Por favor, deixe outro like para gente sobreviver. Não foi. Pessoal, a gente tá sobrevivendo por causa dos likes. Vamos lá.
aqui nessa parte. Eu mentir aqui pra vocês, ó. Pessoal, olha só como é que tá o barco por causa de tantos não likes. Fecha aí a janela da mamãe! Pessoal, dessa vez eu tive que me arriscar pintando nesse barco sozinho, porque o cara queria também não dava nós todos.
Nhá, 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 nhá. E aí, galera, estão quebrando um barco com mísseis. Oh, não gostei, não gostei. Não gostei, mano, não gostei. Isso foi ilegal. Nossa! Eu sou book, meu irmão. Ah, não. Ah, não. Eu não aceito isso. Eu sou mito demais. Eu sou mito demais. Ninguém ousaria gastar. Desse. 2 desse. Não. Ó, eu tinha 160. Comprei um desse. 460. Comprei mais um. E comprei 170. Eu comprei o de 50. Aí ficou de 170. Mas, mano do céu. Nossa senhora.
não. Nossa, bebê. Isso não. Tem como. Me respeita, meu filho. Me respeita. Gastei Robux? Gastei, meu filho. Gastei.